As imagens de circuito interno flagraram a ação dos criminosos. Repare que dois homens chegam e aproximam da mecânica. Assim que o vigia percebe que eles estão se aproximando, começa uma troca de tiros. O dono do estabelecimento mora bem ao lado e assim que percebeu o que estava acontecendo, correu e deu de cara com um dos criminosos. Por volta de 10h30 da noite, eu estava na minha casa, eu vi o barulho de tiro, né? Aí eu fui até a janela e vi o rapaz correndo pro terreno baldio. O Alisson Lemes Martins é um dos assaltantes que aparece no vídeo. Ele não resistiu aos ferimentos e morreu no local. O comparsa, mesmo ferido, foi andando para casa. Os familiares viram os ferimentos e ligaram para o corpo de bombeiros. Chegamos no local, na residência dessa pessoa, tinha um jovem de 19, 20 anos, aparentemente, né? Com esses ferimentos na região do dorso, na região do membro superior esquerdo. A partir daí, a guarnição fez o atendimento dessa vítima e encaminhou até o Centro Médico Municipal para cuidados médicos, né? O vigia foi levado para a unidade de pronto atendimento pelo dono da oficina e lá recebeu os primeiros socorros. Graças a Deus está bem. Ele levou um tiro na mão, parece que quebrou o dedinho e a bala está alojada na mão dele. É por isso que ele foi encaminhado para Goiânia para fazer a cirurgia para retirar a bala. Assim que soube do caso, a Polícia Civil começou as investigações. A suspeita é que os criminosos agiram para roubar a arma do vigia que ele tinha ganhado de presente há poucos dias. As circunstâncias com que os fatos ocorreram indicam que essa dupla estava no local com a intenção de praticar um assalto, tanto é que um deles estava armado. Agora, a intenção, né, qual que era o objetivo, qual era o objeto que pretendiam subtrair, a gente ainda não sabe, né, porque as informações preliminares não indicaram nada nesse sentido. As investigações do caso continuam. E a Polícia Civil tem 30 dias para concluir o inquérito e encaminhar para o Judiciário. O assaltante que sobreviveu continua internado no hospital. E assim que receber alta, pode receber voz de prisão. Mas a princípio eu posso dizer que ele irá responder, né? A princípio por tentativa de latrocínio, uma vez que a vítima, no caso, o vigilante, foi atingido por um disparo de arma de fogo que foi efetuado pelo seu comparsa. Para o proprietário da mecânica, o sentimento que fica é de total revolta. Revoltante, né? Segurança, porque era 10 horas da noite, 10h30 da noite, né? E a pessoa veio e foi para roubar mesmo, que ficou escondida aqui esperando o momento certo para atacar o guarda, né?